Calma. Segunda-feira, pode ir lá no Leandrão. Vai ser o Leandrão, o Danilão lá. O Danilão do Irajá vai trazer a porta de cheiro. Danilo do Irajá. Olha que Irajá que você vai vir. Eu te vejo, eu te vejo. Joel, manda pra cá. Pra te ver. Você é sem vergonha, hein? Vamos fazer um golpe agora.